por que não é crente não, meu? A gente está tendo essa impressão, por quê? Porque todo lugar que você anda, você vê alguém falando algo acerca de Deus, você diz assim, é crente. Essa é a impressão que a gente está tendo. Nos dias de Jesus não foi diferente. Jesus está percebendo que muitos estavam vindo atrás dele e ele pensando assim, uai, parece que esse povo, né, tá querendo me servir, ué. Então deixa eu conversar com esse povo direitinho. E a Bíblia Sagrada diz em Lucas capítulo 14, versículo 25, que Jesus olhou para a multidão e disse o quê? Ei! Aquele que quiser vir após mim e não aborrecer o pai, a mãe, o filho, a filha, aquele que quer vir após mim e não aborrecer até a sua própria vida, não é digno de ser meu discípulo. No mínimo, algumas pessoas devem ter dito, rapaz, ele não está de bom humor hoje não, hein? Ué, olha o que, é que ele diz. Porque Jesus está vendo que está vindo muita gente, mas nem todo mundo quer servi-lo. O povo está vindo atrás só do milagre. O povo está vindo atrás só da bênção. Mas o povo não está querendo o Deus da bênção. E o Deus da bênção é melhor do que a bênção de Deus. Hã? O que é que você mais prefere, a bênção de Deus ou o Deus da bênção? Eu prefiro o Deus da bênção. Porque a bênção de Deus, ela vem e ela vai. Agora o Deus da bênção, ele vem e ele fica. Você tem que escolher o Deus da bênção. Aí eu falei, eu te quero. E se tu fizer, eu estou aqui. Se tu não fizer, eu também estou aqui. Então Jesus olha para a multidão e começa a repreendê-los. Se alguém quer vir após mim, pode ler aí. Isso é condicional, irmão. Jesus não está obrigando ninguém vir até ele, tá? Jesus está dizendo, tem que me seguir. Vocês têm que vir para cá. Vocês têm que andar comigo. Não, ele está dizendo, ó, se alguém... Essa expressão, se é condição. Se quiseres, se ouvires, ninguém é obrigado. Mas se quiseres, se ouvires, se quiser vir após mim e não aborrecer pai e mãe. O que é aborrecer? É amar menos. O amor a Deus tem que estar acima de... tudo. Aleluia, Deus. Eu não posso trocar Deus por nada. Nem por prata, nem por ouro. Nem por nada, irmão. Aleluia, Deus tem que ser absoluto na minha e na tua vida. Se você está entendendo, aplaude e glorifica o nome desse Deus nesta noite. Aleluia.